Fala aí, Bruno, quem fala é o Caio. Dessa vez, pessoal, trazendo pra vocês mais um vídeo da nossa série de Minecraft Survival Pacífico. Mas hoje eu vou. Esse vai ser o último episódio da nossa série, infelizmente, gente. Mas é por um bom motivo. Vocês lembram que quando o Pangaré morreu, eu falei que eu ia vingar ele, né? Pois é, e hoje eu vou vingar ele matando o Ender Dragon. Sério, gente. Eu vou matar o Ender Dragon pra vingar o Pangaré. E eu não preciso de Ender Eye, não, gente. Porque eu descobri que nesse mapa que eu tô, tem uma Stronghold que fica justamente onde o Deus Abobran se apareceu, gente. Sério. Pegar aqui minha armadura. Eita, preula. Pera aí, gente, eu vou. É, meu Deus do céu, gente. Como é que eu pego isso aqui? Eu vou jogar alguma coisa fora. Agora joga esse totem of Undying. Tô. E agora, gente, nós vamos. Agora, gente, a gente vai aqui, ó. Se vestir aqui com essa armadura. Eu botei cara de pena. E agora nós vamos lá pra onde os melões sentar. Enfrentar o grande chefão do Minecraft. Eu já peguei tudo que eu preciso aqui. Já tô tudo preparado, tô nível 14, ou seja, não vou levar muito dano. Mas porque eu tô com a armadura, com a bota do peso pena, então na hora que eu chegar lá na Stronghold eu volto. Galera, eu cheguei aqui na Stronghold, eu caí numa caverna aqui que tem. Ai! Eita, preu! Ia precisar assim de Ender Eye, gente. Eu vou entrar aqui no criativo pra pegar os Ender Eye. Já volto. Aí, gente, peguei aqui os Ender Eyes, vocês estão vendo ali, ó. Eu fui mesmo no criativo. Agora nós vamos botar aqui os Ender Eye. 4. 5. Fiz alguma coisa de errado, gente? Eita, prela, gente. Eu vou ter que fazer isso aqui no criativo, porque no sobrevivência não deu certo. Ok, gente. Eu botei aqui o portal, o cachorro tá latindo, mas não ligo pra isso. Bora entrar. Um, dois, três e vai! Eita, preula, mano. O bom é que eu peguei um monte de pedregulho na hora que eu saí. Então, na hora que eu vim pra cá, então, tudo ok. Bora subir aqui pra ilha. Pra ilha do Tende. E agora, minha gente, nós vamos matar o grande chefão do MCPE. Ender Dragon. Já tô com a bota aqui do peso pena. Agora, gente, eu vou ter que minerar um monte desses blocos aqui, porque os blocos de cobblestone que eu tô usando não vão chegar totalmente até a torre. Na hora que eu tiver com mais de 2 packs, eu volto. Muito bem, gente, agora eu vou pegar aqui uma maçã dourada encantada no Note e já volto. Ok, galera, eu vou comer aqui uma maçã. Trouxe mais de um pack. Agora a gente vai comer a maçã. Pronto, ficar com regeneração. Agora, o primeiro cristal que eu vou quebrar será este aqui. Ó, eu vou quebrar aqui essa grade. Pra ter segurança assim, ó. Eu vou fazer o quê? Ó, fazer um muro. Sou Donald Trump agora. Aí, peita! O bom é que eu tô com um pulo de gato. Eu esqueci o nome desse efeito. Peso pena. E eu não tomo. Eu não levo. Eita, prela, bafora de dragão. Agora, gente, eu vou subir aqui nessa. A primeira torre que eu vou subir. Essas torres aqui são chatinhas de subir, gente. Por quê? Porque essas torres. Eita, prela, o dragão já soltou. Bafora em algum lugar, você tem que ficar esperto.
Na hora que eu subir nesse outro cristal, eu volto. Muito bem, gente. Agora nós vamos quebrar esse cristal aqui. Mas... Não! Não! Oh, mano, o dragão me jogou. Oh, velho. Que droga, velho. Oh, mano, eu vou ter que subir tudo isso aqui de novo. Qual é, dragão? Tenha piedade. Oh, mano, qual é? Não. Galera, esse aqui é o último cristal. Vambora. Tá, agora eu vou pular. Eu devia ter trazido Elytra, mas eu tô com um negócio lá da pena, então... Nossa, só tirei 3 corações caindo de um lugar muito alto, velho. Agora eu tenho que matar o dragão. Meu Deus do céu, velho. Eu não tô acertando o dragão, não. Ih, galera, não tô assistindo um dragão assim, não. Eu tenho que ir de espadada mesmo. Meu Deus, gente, o rugido desse dragão é muito alto. Bora, vai ser fácil eu matar ele aqui, porque acabou de descristar já a vida dele ali. Bora. Nessa de computador eu consigo acertar o dragão com a flecha. Eita, preu, o dragão me jogou. Bora, bora, bora. Eita. Tem que ficar esperto. Quando o dragão vier. Ah, mano, ele lançou pra fora. Se lançou pra fora, vai dar problema. Eu vou fazer uma pequena torre aqui. Meu Deus do céu, esses rugidos de dragão, velho. Bora que eu tô pra matar o dragão. Bora, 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 bora. Eita, preu, o dragão é esperto, viu? Esse dragão do Ender é esperto. Dragão do Ender é esperto. Ai, meu Deus do céu, ele me jogou da minha torre. Eita, calma aí, dragão. Qual é? Você é tão grosso assim, hein? Meu Deus do céu, gente. Não tô conseguindo acertar o dragão. Matei! Gente, eu matei o dragão. Agora, gente, eu vou conseguir subir de nível bem mais rápido. Bora, mano. Meu jogo tá travando aqui por causa da bafora, mas tudo bem. Vem cá. Vem cá, XP. Olha ali, gente, eu já sou nível 58, velho. Eu sou... Aqui, gente. Eita. A bafora tá... Então, eu... Bora, gente. Bora entrar. Minecraft Berry Bones. Aê, galera. Ai, meu Deus, finalmente em casa. Depois de ter botado o dragão, gente. Ah, eu vou mostrar uma cor pra vocês, ó. Eu não mostrei aquela estrutura ali que eu construí, ó. Tá bem ali, pé, né? Mas, gente, meu jogo tá muito travado. Não sei o que tá acontecendo. Eu acho que foi por causa que eu derrotei o dragão. Fez tanto de barulho. Aqui, ó. Açougue da minha cidade, da minha vila. O açougueiro, eu acho que foi comprar mais... Eu acho que foi matar algum animal pra poder fazer carne, sei lá. Gente, eu acho engraçado que quando tem um animal perdido, ou melhor, ele não sabe pra onde ir, ele vem e para aqui pro mapa, fica olhando um tempinho e aí vai. Isso aí é tipo como se o porco estivesse se guiando pelo mapa. Olha, gente, eu nem mencionei essa torre aqui, ela ainda tá em construção. Mas quando ela estiver pronta... Não, eu tô até em construção, porque eu não consegui terminar ela antes da série acabar. Mas então, galera, infelizmente, eu vou ficando por aqui. No último vídeo de Minecraft Survival Pacífico. Até a próxima aí, galera. Tchau!